Galera, hoje eu quero testar os melhores mapas de Happy Wheels dessa semana e eu queria ver se o pessoal realmente sabe o que é. Pai do céu, travou até meu PC. Até deu lag, vocês perceberam, né? Calma aí, tem uma chip. Ou uma dica, como vocês querem dizer. Nossa, foi muito perto minha bunda de lá. Kill the captain. Tranquilo então. Olé. Ah, minha bunda. Blanking agora, hein? Hello, Captain. Ahá, eu escapei com uma espada na cabeça, mas ninguém liga. Então venci. Thunderous, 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 Thunderous. Nossa, que finalizada. Nossa, mano. Tá, vou botar o replay no momento épico em câmera lenta. Então vem, então vem, então vem, então vem. Épico demais. Eu fui cagado, não ligo. X-Files Fall. Ainda bem, né? Senão eu ia ficar bravo, hein? Epic Jam. Ai, ah, que cornice! Nossa, mano, que nossa mancada. Achei que maguei. Calma aí, Harpoon Wall. Era isso? Mentira que era isso. Passei, desgraça. Nossa, que cagado. Que cagado. Eu morri. Pode ser pego por nada. Boa, você consegue ser pego por nada. Caraca, sou muito ruim nisso. Tá bom, a gente vai. Chabra! Eu tenho que não levar facadas. Oh yeah! Surprise, Chabraus. Motherfucker! Eita porra! Caralho, que susto!